gravando um vídeo aqui numa áreazinha de mata preservada. E aqui tem todo tipo de pássaro. E tem fruta aqui que estão comendo. Vou mostrar a fruta, né? E aí está baixando vários tipos de passarinho. Sabiá, é todo tipo de pássaro. E aí um inscrito do canal de Fortaleza pediu que eu vou olhar aqui. A gente vai ver se a gente pega eles, se dá para pegar eles aqui. Então eles estão cantando, ó. Escuta aí, ó. A cantidinha deles, eles começam a cantar. Viu? Aqui tem muito. Aí nós vamos pra cá. Vamos ver se não esquece. Ó, chegou um, ó. Tá chegando já tô chegando pra comer, ó. Na fruta. Pé de fruta. Como é que essa fica longe? Você vê que tem muito, dá pra ver a cantiga deles, que é muito, ó. Aqui é uma área preservada, né? A gente, da família, a gente preserva essas áreas de mato. É uma áreazinha de mato curtinha, uma áreazinha de mato curta, né? Pequeno, mas a gente sempre preserva para o pássaro, e tem muito pé de fruta, né? E você tá vendo, né? Não sei se tá dando para pegar, mas você vê a cantiga deles, né? E aqui são, acho bom que aqui tem quem persiga eles, porque a gente não deixa, né? Então é muito bonito. Ó, eles cantando, ó, as varas deles, ó. A gente vai ver se pega, a cama pega alguma aqui. As varas, vocês estão, eu quero escutar as varas deles, as varinhas deles. E agora tá no tempo de umas frutinhas meio-dia, estão comendo. Vou mostrar a fruta. A fruta para vocês verem, a fruta que eles estão comendo muito aqui. Vou mostrar aqui.
A cantiga dos pássaros, porque o tábua não é muito bom, não dá para pegar os pássaros, mas eles estão cantando muito. Isso daqui é um fruto, ó, que eles estão comendo, ó. Eles gostam daqui, tem muito aqui, a gente deixa esses pés de fruto que eles não leva, desce pés de fruto. Aí come o sanhaçu, o canário da mata, sabiá, sabiá do peito amarelo, sabiá do peito roxo, sabiá do peito branco, tudo elas comem esse fruto aqui, ó. Então por um tempo deixa aqui é a maior festa nessa áreazinha preservada. E a gente gosta de ver, eu gosto de estar aqui porque eu gosto de ver as cantigas delas, né? Elas começam a cantar e é muito bonito. Então a gente vai chegar pra cá. Daqui, da áreazinha, né? Então, eu agradeço muito pelos 216 inscritos que eu tenho. Então, eu quero que vocês se inscrevam no canal, nos ajudem e compartilhem. E os que não deu para pegar, mas não sei se deu para pegar contigo, porque o tábua não é muito bom, né? Não tem mesmo a camboa mesmo, mas a gente vê que eles estão cantando muito e é muito bonito. Então aqui é uma areazinha de mato, então é muito bom você preservar, não deixar nada coisar o bichinho, porque o bichinho mantém eles e eles é uma festa. Então eu agradeço muito, agradeço meus inscritos, os inscritos que eu tenho, eu quero ir compartilhando, vai crescer no canal, eu agradeço muito e tchau.